Ed. O que tá acontecendo aqui? Transformaram a casa comunal num hospital? Quanto tempo eu fiquei fora do ar? Deus, como alguém pôde fazer isso? Quanta gente ela machucou! Desliga essa porcaria! Tem gente dormindo aqui! E ninguém conseguiu enfrentá-la? Ai, meu Deus! Betty! Que bom que acordou. Agostinho não estava blefando, né? Bem, ninguém ia entregar você. Para proteger a si mesmo. Somos a Comish. Cuidamos dos nossos. Acho que eu fiz a coisa certa. Já pensou o que a vadia teria feito se eu tivesse falado? Provavelmente o que ela fez com todos. Quando você decidiu não falar. Faz um favor e... fala pra todo mundo que eu... agradeço por terem feito isso por mim, tá? Droga, Delsin. Merda. Achei que a gente ia perder você lá. Um concretinho nas pernas? Precisa mais que isso. Bom... parece que a cura rápida faz parte do seu novo lance. Falando nisso, aquela loucura com as mãos, isso passou? Não sei, cara. Não fumar na casa comunal, lembra? Sim. Eu não quero atrapalhar a recuperação de ninguém. Recuperação? Ei, Delsin, essas pessoas não estão melhorando. Estão morrendo, cara. Você não sabe isso. Não, mas os médicos que vieram aqui enquanto você não estava, sabem. E disseram que... que o único jeito dos estilhaços saírem é do mesmo jeito que entraram. O quê? Mas isso foi Augustine e o poder de concreto? É. Que se dane, cara. Parece que eu e você vamos pra Seattle e vamos buscá-la. Ô, peraí, o quê? Acha que vai convencer ela a voltar pra cá com você? Ah, cara, eu sei que você levou uma pancada na cabeça, mas vocês não se deram muito bem no último encontro, né? Red. Eu fiz isso. E tenho que consertar. Não, droga, Delsin, você recém se recuperou. Olha, sei que quer ajudar, mas os médicos já disseram... O único jeito de tirar isso é com o mesmo poder. Saquei. O que quer dizer... que a gente não precisa da Augustine. Só do poder dela. Ok, agora me perdi. Eu sou uma esponja de poderes, lembra? Se eu peguei a fumaça, por que não o concreto? Mas e se a fumaça foi só um acaso? Hã? Pensa, você teria que passar por uns 1000 caras da DUP só pra chegar até ela. É, deve ser isso aí. Eu explico no caminhão. Que caminhão? Você não tem caminhão? Meu caminhão. Beleza, eu já tenho tudo planejado, ok? Nós caímos na cidade, pegamos tudo que a gente conseguir do poder dos condutores, passamos pelo obelisco espacial, sempre quis conhecer, e voltamos pra casa salvar umas vidas.
Você percebe que quando a gente cair na cidade, tem muita chance de a cidade... Você sabe, cair na gente? Mas... O que quer dizer? Quer dizer que Seattle tem 500.000 de pessoas que não estão tão felizes com os bioterroristas que já estão lá. Acha que eles vão fazer um desfile pra você? Acorda, cara. Olha, não se preocupa, Del. A gente vai arrumar isso, tá? A gente vai achar uma cura. Uma cura? Soltar fumaça pelos dedos não é uma coisa bem normal, cara. Só porque não é normal, não quer dizer que precise de uma cura, ok? Van Gogh não era normal, Gandhi não era normal. Mas as pessoas não tinham medo de Gandhi, entendeu? Elas têm medo dos bioterroristas, eles são bizarros. Viu? Agora você tá falando que... Letou! Merda. Ótimo. Bom... A gente vai ter que continuar a pé. A pé? É. Onde vai? Ei! Droga. Caramba! Dá uma olhada nisso. É, olha, sabe, se está meio em dúvida, eu entendo. Você tá brincando? Isso é ótimo! Isso é destruição. Isso é autodefesa, cara. O bloqueio foi montado para atacá-los. Porque são bioterroristas. Bom, se isso não os parou, também não vai parar esse bioterrorista. É, essa deve ser a nave-mãe. Droga, Nelson! Ei, você tá bem? Tô bem. Eu tô melhor do que bem, cara. Acho que eu aprendi um novo truque. É? Novo. Isso aí. Com certeza novo e melhorado. Delson, isso não é melhorado, cara. Estamos tentando resolver os problemas que você já tem, não? Criar mais alguns. Você acha que a Augustine tá lá sem fazer nada? Eu preciso de mais força se quiser competir com a rainha de concreto. Ei, eu tô tentando evitar isso. Olha, eu acho que eu tenho um outro jeito de pegar a Augustine. Mas que outro jeito? Eu tenho alguns contatos em Seattle, tá? Alguns são da polícia. Se a gente não, pedir não, ajuda não, não, neles... não. Essa não é uma das vezes em que o Red entra em cena e salva todo mundo. Não é isso. Isso não é problema seu. É Olá, meu. Tem alguém aí? Tá me ouvindo? Isso, perfeito. Você quer ajudar alguém? Vai salvar a donzela em apuro. Okay. Não é isso. Por favor! Tá bem, certo. Nós dois vamos. Ah, não, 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 não. Não. Você vai brincar de super policial, ok? Eu encontro com você mais tarde. Tá bom, mas não vá embora daqui. E pelo amor de Deus, não toque em nada! Eu vou tocar em tudo. Eu vou. E você é o primeiro, cara. Ok, é. Isso com certeza poderia virar um hábito. Espera, eu tava usando isso. Ah, talvez eu só precise reabastecer o tanque de fumaça. Pronto. Ah, é? Isso vai funcionar. Cara, quando a gente chegar na cidade, vou ter que ficar de olho se aparecem mais desses. Cara, você não vai adivinhar o que era aquele bicho. Só sobe logo aqui, tá bem? Eu achei um ônibus cheio de voluntários que ficou preso. Tô tentando convencer eles a abandonar o ônibus, mas eles não querem deixar os suprimentos médicos pra trás. Só diz pra eles esperarem. Eu vou tirar o ônibus. Delson, eu sei o que você tá pensando. Não. Cara, eu acabei de derrubar vários quadricópteros. Ah, isso vai levar um tempão. Tem que ter um jeito mais rápido.
Eu sou imbatível! Delsin, eu te disse pra não... É, desculpa, Red. Não te ouço por causa do som do meu heroísmo. Delsin, eu não... Ah, não ouço mais. Devo ter apertado no mudo. Ok, parece que o resto do caminho está limpo. Hora de levar essa belezinha direto para Seattle. Red, acorda, vamos lá. Você deve estar de brincadeira. Delsin, tem um problema. Algumas pessoas no ônibus viram você fazer a sua super coisa aí pra liberar o caminho. E estão com medo de você. Quê? Olha, eu te falei, cara. Bioterroristas são meio impopulares. Então eu sou um segregado e eles querem que eu sente no fundo do ônibus. Não, eles querem você fora do ônibus. Eles não querem você aqui. Disseram que se você entrar, eles vão sair. Então que eles saiam, não me importa. Acha que eu não derrubo essa porta? Você não vai fazer isso. Essas pessoas nunca viram algo assim antes e estão com medo. Elas não têm culpa. Ei, vamos lá. Senhor, me dá só um segundo. Olha, deixa eu levar eles até o outro lado da ponte. Eu volto aqui, beleza? Leva 5 minutos. Olha, cara, eu não posso deixar você entrar no ônibus. 5 minutos. Escuta, liga o rastreador de GPS no seu telefone, caso a gente se separe. Ah, quer dizer, como agora? Atenção, a demolição programada da ponte 520, por ordem do DOP, começará em instantes. Todos os veículos e pedestres têm ordens para evacuar... Ah, parece ser uma informação útil. Delsin, eu tenho que ajudar os trabalhadores do outro. O DOP limpando a ponte, voltando pra te pegar, então... Red, tá aí? O que tá acontecendo lá? Alô? Ei! Ei! Querem ajuda? Merda! É um bioterrorista! Ei! É uma das aberrações! Tudo bem. Oh! Não, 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 não! Ah! Ah, esse negócio de cura rápida vai ser bem útil. Atirar em mim assim? Grande erro. É meu agora. Ok, ok, eu desisto, ok? Só não me machuque. Viu? Nem todos nós somos monstros. Espalhe por aí. Por ordem do DOP, começará imediatamente. Não haverá mais aviso de evacuação. Ah, isso vai ser uma merda.
foi que aconteceu? Red! Ah, cara, responde aí! Ai, meu Deus! Isso era uma ponte? Tô chegando, Red. Vamos, núcleo de transmissão. Faça sua mágica. Ah, dá pra tentar. Ok, Cosmos, continue vindo. Ok, ok, calma. Não é uma boa hora, Beth. Você foi embora antes de eu terminar de falar com você? Bem, você sabe, eu tinha um compromisso. Soube que vocês estavam indo para Seattle de todos os lugares. Eu tenho que ir mesmo, Beth. Te amo. Ah, segura firme. Aguenta, Delcy. Quase lá. Isso! Ponte dos Infernos! Meu Deus, o ônibus! Reggie!
sim. Uma ajudinha aqui. Esse é o braço de arremessar, não é? Delsin! Tá bom, tá bom, tá bom. Vamos. Beleza. Valeu pela ajuda. É. Olha isso. Nossa, parece que está se acostumando com os novos sintomas. Certo. Mas é claro que o lado ruim disso é que eu... Não? Não consigo pensar em nada. Isso aqui é legal demais. Mesmo? Sem lado ruim? E quanto a esses caras super armados lá querendo pegar você? Muito ruim. É um lado ruim? Sim. Agora, talvez a gente consiga passar você pela segurança. Você não é um bioterrorista. Muito normal. Normal? Não, não. Se você chama de normal as ovelhas que eles tentam enfileirar pra poder examinar... Não, Red, eu não sou normal. E você viu o que eu fiz naquela ponte? Podemos acabar com eles. Vamos fazer você passar despercebido pelos checkpoints deles, tá bem? Isso facilita nosso movimento pela cidade. Ok, certo, certo. Vamos fazer do seu jeito. Sutil. Escuta, promete que você vai pegar leve daqui pra frente. Costumava me chamar de bacana. Ninguém nunca te chamou disso. Jamais. Você tá mesmo preocupado com isso? Olha, esses caras do DUP podem não ter o mesmo nível de poder que você, que os bioterroristas naturais têm. Mas o governo deu a eles poder suficiente pra ainda assim fazerem um estrago. Bom, você acaba de arruinar oficialmente as minhas férias em Seattle.